Maravilha. Tassiano, outra pergunta aqui que eu vou juntar três em uma praticamente. Os fiagros claramente estão indo para CDI+. Ao ir para CDI+, você deixa muito evidenciado um risco corporativo. Ou seja, você está fazendo uma dívida, pura e simplesmente. Não é como aqueles modelos dos CRIs, dos fundos de CRIs, que tem claramente um contrato BTS aqui fazendo uma compensação, né? Se o IPCA sobe, você já ganha, você perde de um lado, mas ganha de outro, e vice-versa, você tem aquela uma coisa puxando a outra naturalmente. Por que que eu estou te fazendo essa pergunta? Objetivo e direto. Os fiagros estão se desenvolvendo mais para o crédito. Quando os fundos imobiliários nasceram, os fundos imobiliários nasceram lá no tijolo. Eles nasceram comprando prédios, monoativos, monoimóveis, mas nasceram lá, compravam um shopping, compravam um prédio corporativo locado para o banco, e assim eles nasceram. Somente 10, 15 anos depois que foram vir os primeiros fundos de CRI, somente agora, 5, 6 anos para cá, que eles ganharam velocidade. A impressão que eu tenho é que o fiagro está nascendo ao contrário, ele está nascendo muito implícito no crédito, e o CDI+ evidencia isso, né? E talvez a gente possa demorar um pouquinho mais para acessar terras diretamente, sobretudo pelo modelo de negócios que é a terra, que é muito diferente do imóvel pura e simplesmente de aluguel, né? O arrendamento não é tão. Ele é óbvio no conceito, mas na prática ele é diferente. Como é que o investidor deve acompanhar tudo isso e até onde o que eu falei aqui está numa velocidade correta ou não, no passo correto ou não? Eu acho que está nascendo exatamente assim, né? O oposto da história dos fundos imobiliários. E tem uma razão, né? A razão é a dor do produtor ou a dor do setor. A dor do setor não é falta de terra, né? O Brasil tem muita terra. O Brasil tem a maior quantidade, os países com maior quantidade de terra agricultável do mundo. Qual é a dor do nosso produtor, do setor? É crédito. A política de crédito agrícola no Brasil nasceu em 1968. E durante quase 60, 70 anos, ela foi o principal instrumento de financiamento agrícola no Brasil, com juros subsidiados. Então, o que é o plano safra que as pessoas falam? O governo empresta dinheiro, através dos bancos, evidentemente, a 6%, mas o banco capta a 13,75%, a 14%. Essa diferença. O Tesouro Nacional, o orçamento público que está disputando com educação e saúde, tem 13 bilhões de reais para subsidiar o produtor rural, para subsidiar esse valor. O que acontece? Esse dinheiro já não dá mais, não dá há muitos anos. Então, hoje, da carteira de crédito agrícola no Brasil, de 750 bilhões de reais, 250 bilhões é subsidiado, 500 bilhões é o mercado. Então, por isso que eu falei da dor, sabe, Baroni? Então, a dor é, como falta crédito subsidiado, evidentemente, não tem mais espaço nem fiscal para discutir isso no Brasil, buscou crescer via política tradicional de crédito. Qual é o problema que nós estamos tendo? Não cabe mais nos balanços das empresas e nem mesmo dos bancos carregar tanta dívida, assim, para o setor agro. Então, o mercado de capitais está exatamente surgindo, os fiagros, para ocupar esse espaço aqui. Então, é exatamente isso, está nascendo pelo crédito. Eu acho que o mercado imobiliário ele vai se desenvolver também, porque acho que tem três possibilidades de desenvolvimento do mercado imobiliário. É do agro, né? FII de fazenda, vamos chamar assim. Um, empresas estrangeiras que querem investir no Brasil. A AGU, a Advocacia Geral da União, proíbe estrangeiros ser dono de terra no Brasil. Um estrangeiro, ao comprar terra no Brasil, comprar um fiagro, ele não está comprando terra no Brasil. Ele está sendo cotista de um fundo que é proprietário de terra. Então, tem uma oportunidade de resolver um imbróglio jurídico que a gente tem no Brasil. O segundo é a questão de sucessão familiar. Imagina uma família de cinco pessoas aí pertinho de você, em Rio Verde, no Goiás. Três filhos não têm vocação e estão morando em Goiânia, ou estão morando em São Paulo, saíram, ou no exterior. E dois filhos têm vocação, mas ninguém quer vender a terra. Constitui um fiagro e dois filhos arrendam essa terra dos cinco. E ainda pode colocar cota no secundário, tem essa possibilidade. E eu acho que uma terceira possibilidade é exatamente, a gente tem muita área degradada no Brasil. Nós temos 80 milhões de hectares. Um hectare, para quem não está acostumado, são 10 mil metros quadrados, é um campo de futebol. Então nós temos 80 milhões de campos de futebol no Brasil que precisam, que pode ser produtivo e está muito improdutivo. Então os fiagros podem ser um instrumento. Né?
para pegar a poupança do brasileiro, adquirir essas fazendas através do Fiagro e colocar para bons operadores tocar a fazenda, como SLC, como Brasil Agro, como Klabin, sabe, como Suzano, são grandes operadores que existem no Brasil, pode ser arrendar essas terras. E as empresas estão caminhando para querer serem asset lights, né? Assim, uhum. De ser mais operador e ter menos patrimônio, menos terra carregada no balanço. Então, acho que isso tende a se desenvolver, mas como não é uma grande dor, está crescendo muito mais. De 7 bi que nós temos de patrimônio líquido dos Fiagros, Baroni, tem um de terra, que é uma fazenda, um fundo chamado FZDA, de R$150 milhões. Então, é muito pouco perto do total do patrimônio que existe hoje nos Fiagros. É, excluindo o FZDA, a maioria ou é crédito puro e simplesmente, ou é um tijolo travestido de crédito, talvez, ou crédito travestido de tijolo, não sei, mas é alguma coisa disso, não é o clássico, a clássica aquisição da terra direta, né? É, porque no final o proprietário da terra que vendeu para o fundo, ele tem a opção de fazer a recompra. Isso. Então lá no final vai saber se ele for operação de crédito ou se não for operação de crédito, né? Por isso que eu disse que não sei se é uma coisa travestida de outra. Ô, Tassiano, uma coisa bem, bem legal aqui. A gente está falando, pensando já em 2023. E agora eu vou fazer uma pergunta muito dura, muito objetiva, porque a gente está todo mundo muito preocupado. O mercado está caindo, se você olha o mercado de fundos imobiliários, o próprio agro estava se segurando um pouco, mas vem caindo também. Estava se segurando porque são operações CDI+, então ainda continua pagando rendimentos mais altos. Só que a gente começa a ver assuntos de reforma tributária, e isso flertando com fim de isenções. E você acabou de falar o quão importante é, ou quão poderia continuar sendo importante o Fiagro e o acesso aos produtores, às grandes empresas. Né? A impressão que eu tenho, desculpa alongar um pouquinho na pergunta, é que seria um grande retrocesso você pautar qualquer coisa que possa tirar a isenção do mundo agro e imobiliário dentro do contexto que nós temos do Brasil, que é um contexto muito peculiar, muito específico, onde a desintermediação bancária ela é fundamental para a gente continuar crescendo o Brasil afora, que é um país continental, um país muito complexo, que tem as suas particularidades. Acabou alguém aqui de falar agora há pouco, né, Douglas, né? Sou de Sinop, ou seja, uma região muito específica, um acesso muito específico, que os Fiagros, na minha visão, podem transitar muito bem por lá, os fundos imobiliários Brasil afora, como a gente já vem discutindo bastante. Então, vamos falar objetivamente de 2023. Você disse, né, o presidente da CVM vai abrir mais detalhes, vai realmente colocar a legislação de Fiagro especificamente para rodar, o que é excelente, e de repente a gente vê movimentos de possíveis taxação ou fim de isenção, etc. Muito objetivamente, Otaciano, assim, e fica à vontade para ser contundente da forma que você quiser, eu vejo esse assunto, me embrulha um pouco o estômago, porque assim, a gente daria 20 passos para trás. Nós estamos agora com 2 milhões de investidores, nós temos tudo para fazer essa indústria acessar a poupança do brasileiro. A poupança do brasileiro, desculpa falar aqui num tom até de um pouco desabafo, né? Mas a poupança no Brasil, R$1 trilhão, o mercado de fundos de investimento de 6 trilhões, nós ainda somos 200 bi, nós somos quase nada em tudo isso, nós temos muito ainda para fazer diferença, as grandes operações imobiliárias recentes foram via fundos imobiliários, a gente viu uma operação grande agora de shopping center, isso gera sim impostos locais, isso continua gerando emprego. Então, assim, como isso é ruim da gente estar vendo, e o mercado precificando isso agora, você vendo quedas de fundos assim, sem nenhum motivo de fundamento, pelo contrário, mas esse desconforto das pessoas. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, já olhando para 2023, como é que você enxerga toda essa questão aí, esse desenvolvimento dos Fiagros, e qual que seria um impacto possível desse assunto voltar à tona? Eu sou super animado. Assim, eu vou colocar duas razões, assim, uma razão econômica e uma razão política. Assim, desculpa o desabafo, assim, tá? É eloquência, mas é porque a gente defende tanto essa indústria e poxa, a gente fica aqui todo dia produzindo e tentando fazer com que as pessoas olhem para os fundos imobiliários como uma forma de previdência, né? E fazendo um papel previdenciário aí nessa história. Então, desculpa, mas assim, poxa, né? Não é fácil, né? Não, muito legal. Eu acho que é muito legal. Você é muito orgânico, né, ao falar, verdadeiro. Isso faz uma enorme diferença.
A gente tem uma razão econômica, né? Não existe... Como que, sobretudo lá no governo Dilma, cresceu a expansão de crédito via bancos públicos, né? Pegando dinheiro do Tesouro Nacional e colocando nos bancos públicos. Você vê, o BNDES chegou a ter uma carteira de mais de 200 bilhões de reais. Então, essa foi a visão expansionista, crescendo muito. O Tesouro lá naquele período chegou a igual nos patamares que nós estamos hoje, mas a dívida pública do Brasil era menor do que a dívida pública que a gente está hoje. Então, para repetir um modelo de expansão de crédito público, você tem que fazer via Tesouro. Ao fazer via Tesouro, o poupador vai querer mais taxa do Tesouro, o que bagunça as contas públicas do Brasil. Então, por mais que a gente vê notícias, acho que não tem racionalidade econômica, sabe? Fazer uma política expansionista do ponto de vista fiscal para a gente poder ter o crédito público crescendo no Brasil. Quando você pegar um investimento no Brasil, eu vi um evento recente, o setor privado está financiando aí 19% do PIB financiando o investimento no Brasil, e o setor público menos de 1%. Então, o setor privado investe 20 vezes mais do que o setor público no Brasil. Então, não vejo razão econômica nenhum, a não ser agravar a crise que a gente está passando. O segundo ponto, por mais que a gente vai ter, eu acho que o governo tem sinalizado da importância da reforma tributária, eu acho que a própria ida do Bernardo Api é favorável com esse tempo, porque seja um dos poucos brasileiros que dedicou a vida a estudar a reforma tributária, eu acho que esse negócio está muito mais maduro, mas ao não ter mais dinheiro público para subsidiar as taxas, a expansão do crédito no Brasil, de crédito público com subsídio, isso virá ter que vir do mercado privado. Ao vir do mercado privado, se tributar o crédito, a captação aqui no Brasil, o que vai acontecer? Assim, vai diminuir a quantidade de crédito. Se você não pode, você não tem espaço fiscal para aumentar o crédito público, você também não tem... ao tributar, você dificulta muito mais a expansão do crédito privado. Então, e tem um outro elemento que é a força da bancada da Frente Parlamentar da Agropecuária. Sabe que não tem plano safra. Ao não ter plano safra suficiente no Brasil, tem que vir via mercado de crédito ou mercado de capitais. E essa união entre as duas indústrias que mais geram emprego no Brasil, que é a indústria imobiliária e a indústria do agronegócio, eu tenho convicção assim, que isso será, mesmo que venha do governo, né, ou que seja a PEC que está lá apresentada, se eu não me engano, 45, venha andar, esses instrumentos de captação de crédito no mercado privado, da poupança dos brasileiros, como você falou, eu não acredito que será tributada pela força política. Assim. Então, eu trouxe alguns elementos econômicos e uns elementos políticos que eu estou muito seguro. Assim, onde tem oportunidade, o dinheirinho que tem no final do mês, Maroni, eu estou indo em fundo imobiliário e fiagro, entendeu? Porque eu acredito e não acredito nesse risco. É skin the game total. E eu vou só complementar que essa pauta, ela é, como você colocou, ela é quase que apartidária do ponto de vista macro, porque a gente já discutiu essa pauta em diversos tipos de governos. Então, não é uma coisa que nós estamos falando que estamos concordando ou discordando do governo A, B, C ou D. Não é nem o A ou B, é o A, B, C ou D. Porque é uma pauta que a gente já fala há muito tempo, da importância de você manter os incentivos dentro da estrutura de fundos imobiliários e agora, no caso, o Fiagros, que está dentro do mesmo arcabouço jurídico, porque é um vetor, uma proxy de crescimento muito importante para o Brasil. E eu tenho feito slides aqui, Otaciano, para mostrar a correlação do desempenho de fundos imobiliários. O histórico de Fiagro ainda é pequeno, né? Mas o desempenho de fundos imobiliários com o PIB. Ou seja, é muito correlacionado. Você tem uma coisa puxando a outra, que, óbvio, ainda é uma discrepância grande a importância do fundo imobiliário dentro do contexto do PIB, mas claramente correlacionados. E quando você
granula isso melhor, quando você filtra isso melhor, você vê que as grandes operações imobiliárias, elas já passam a ocorrer via fundos imobiliários e as empresas de propriedades começaram a olhar para os fundos imobiliários como grandes parceiros de negócio. Ou seja, você sim gera impostos, mas de outra forma, né? Você não está tributando aquela renda, você está tributando as operações que acontecem naturalmente no mercado imobiliário e, consequentemente, no agro. E uma coisa só para a gente concluir aqui a nossa live, é que hoje existe sim uma simbiose, como você colocou. É, não dá para você dissociar fiagro de fundo imobiliário hoje do ponto de vista regulatório, fiscal. Você tem a separação jurídica, etc., mas do ponto de vista fiscal eles estão conectados. Então, ao tirar o benefício de um, você automaticamente está tirando do outro e aí volta tudo para estaca zero, na minha visão, e seria um grande retrocesso, independente. A gente discutiu essa pauta com, vamos falar, com o atual governo, que no caso vai ser o governo anterior, e estaremos prontos para discutir, porque, como você bem pontuou, a gente acredita no processo de desintermediação bancária e, na minha visão, os fundos imobiliários e os fiagros funcionam muito bem com isso. Correto, Otacílio? Corretíssimo. E tem, além do regulatório e do jurídico, acho que tem uma aliança política. Qual é a aliança política? Porque o fiagro tem bancada, os FIIs não têm bancada. Sim. Mas os FIIs têm gente. Tem 2 milhões de brasileiros. E o fiagro, nós estamos com 160 mil brasileiros. Então, a diferença é enorme. Então, essa aliança política, e não tem, e não é de governo A nem de governo B, como você trouxe, essa aliança política, assim, e por ser o maior gerador de emprego do Brasil, ter eleitor, ter gente nos fundos imobiliários e ter a bancada à frente, é uma simbiose, assim, e com certeza vai estar junto nessa defesa da não tributação, porque isso significa reduzir crédito no Brasil. Se não tem crédito público, como é que reduz crédito privado? Não tem saída, assim. Vai ficar mais caro o crédito, então não tem saída.